me uma taska fio, rana ska rio, o trailer ska fio. O tenho a ditino, a mesa catino, o meme o rasa lidi. Destino da luana, o atuana lasa, o faa na lana, o atuá. O meme o atuana, o tinta que bala, o rata o luana, o rata o tamar. O meme o trailer e tipo, a equipa lhe se lhe que estipa, o vota da tipa. E a tipa vamo clara da tipa, lhe se lhe na tipa, o rasca lhe aqui. Power negative, okay.